Fala pessoal, olha só, começando mais um Ana Maria Brog. Olha só que maravilha, eu tenho certeza que você não aguenta mais ouvir eu falar isso, mas é assim que eu inicio os vídeos, então é assim que tem que ser, entendeu? Então vamos lá galera, vamos começar mais um vídeo. Hoje é sexta-feira santa, então não podemos comer carne. Se a gente não pode comer carne, a gente come doce. Então hoje a gente vai pedir um bolo de Páscoa. Pois é, eu tava dando uma... no celular, e aí achei esse tal desse bolo de Páscoa no Amor aos Pedaços. Me chamou a atenção, porque ele era muito bonito. Tenho aqui o print da tela, porque eu sou desses, né? Agora eu printo as telas. Olha aqui, ó. Bolo de Páscoa pequeno. É esse aqui que eu comprei. Um bolo de Páscoa pequeno, porque tava de R$ 198 por R$ 119. De 198 por 119 é quase 50% de desconto. Então eu fiquei muito feliz com essa ideia. E aí eu falei, ah não, eu preciso comer, porque eu achei tão bonitinho essas cenourinhas que vem em volta. Será que elas vêm também no bolo? Eu fiquei na dúvida, mas falei, vou pedir. E pedi. Pedi esse bolo de Páscoa pequeno. E vamos lá, galera. Vamos esperar chegar, ver como é que vai chegar, se ele vai chegar bonitinho, como é que ele chega, se ele chega... Nossa, o cara da moto deu uma acelerada aí que eu tomei um susto, achei que tava tomando tiro aqui. Não era a moto passando. Então vamos lá, galera. Vamos agora esperar chegar, desembalar e ver como é que chega. Se chega gostoso. Se chega gostoso, é um bolo de chocolate. Como é que não vai chegar gostoso? Então vamos lá. Mas primeiro... Mas, Brog, você só tem essa camiseta. Só. Olha quem acabou de chegar, se não é o nosso delicioso bolo. Ele veio nessa embalagem aqui e agora eu vou tirar da embalagem e colocar lá em cima da mesa, tá bom? Passar álcool em gel na mão de novo, porque é isso, é o procedimento padrão. Ah, eu montei uma estátua da liberdade, vou mostrar pra vocês enquanto isso. Olha só que da hora a estátua da liberdade que eu montei de Lego. A galera que me segue no Instagram acompanhou eu montando, eu fui fazendo store, montagem por montagem. Se você correr, ainda dá tempo de você ver nos stores. Mas olha que legal que ficou, galera. Bem interessante, né, ó. Bem grandona. Bom, é uma coisa nada a ver no vídeo, é uma coisa nada a ver, mas eu queria mostrar pra vocês, porque deu tanto trabalho de montar, que eu fiquei tão feliz que eu queria que vocês vissem, tá bom? Então agora vamos lá, quem quiser ver, vai lá no meu Instagram, link tá na descrição do vídeo, e agora vamos sim, agora finalmente mostrar o bolo de Páscoa do Amor aos Pedaços. Vamos lá. Olha só quem é que tá aqui, ele vem com as nossas cenourinhas, ainda vem com 4 ovinhos coloridos em cima, e ele veio geladinho, galera, ó. Ele é bem firme, sabe? É bem, deve ser bem gostoso, por sinal. Ó, galera, ele vem com várias cenourinhas em volta dele inteiro. E assim, ele não é tão pequeno, não. Tem quase um palmo de tamanho, olha aqui. Ele é bem pesadão, inclusive. Deve pesar... Nossa, eu não sei quanto ele pesa, não, mas ele é bem grande, tá, galera? Não é pequenininho, não. E ó, ai, eu quero saber qual é o gosto disso, qual que é o gosto disso, como ele é por dentro, qual que é o gosto disso. Vamos lá. Vamos cortar essa delícia, porque eu não tô me aguentando, não. Eu quero cortar, pôr um pedaço no prato, levar um pedaço pra Jenny. Ah, vocês podem estar se perguntando. Mas, Brog, por que, que você tá gravando sem aliança? Porque eu simplesmente não sei onde ela está. Nem a minha aliança, nem as coisas que eu usava pra sair no dia a dia. Porque faz 20 dias que eu não saio daqui de casa. Então eu não sei onde tá nada, entendeu? Basicamente é por isso. Mas eu vou procurar e nos próximos dias eu começo a usar, tá bom? Fiquem tranquilos. Não ganharei o prêmio de melhor cortador de bolo do mundo, mas olha que bolo bonito. Olha, olha esse recheio, galera. Eu coloquei aqui um ovinho rosa e uma cenourinha, porque esse aqui é o da Jenny. E esse aqui é o que a gente vai experimentar. Olha aqui, não, sério. Olha isso aqui, ó. Olha, olha. Nossa, ele é gelado, é tipo sorvete, sabe? É muito gostoso. Meu Deus do céu, eu dei uma lambida aqui no dedo. Calma aí, vou levar esse aqui pra Jenny e aí a gente vem provar esse aqui. Galera, eu confesso que eu estou surpreso, e assim, bem positivamente de novo, ufa, olha só, esse é o nosso pedaço, não, tô brincando, esse aqui é o bolo, ó, mas olha como é que ele vem no meio, esqueci de mostrar pra vocês, olha como ele é por dentro, tá vendo, ó, aí dá pra vocês entenderem bem como são as camadas, e na boa, um bolo desse tamanho por R$ 119, eu acho que tá um preço justo, principalmente porque ele é muito pesado, e é bem, bem, bem maior do que eu imaginava, sabe? Eu vou pegar agora o nosso pedaço pra gente provar. É a melhor hora. Quem disse que não iria ter Páscoa? Claro que vai ter Páscoa. Olha aqui o meu primeiro ovo dessa Páscoa. Olha aqui, ó. Não é muito grande? Não é muito grande, mas essa Páscoa é uma Páscoa
pra gente repensar as nossas grandezas, as nossas atitudes. Nossa, que profundo isso, que bonito, nossa, foi bonito. Esta Páscoa é o momento de repensar as nossas grandezas e tamanhos e objetivos de vida. Galera, vamos provar, vai. Chega de enrolação, Caião. Tem gosto de chocolate branco, mas azul. É bem gostosinho. É bem gostosinho mesmo. Se a Jenny não tiver comido o vaso dela, eu vou comer. Agora vamos para a tão esperada cenourinha. Eu não sei vocês, mas eu tava numa expectativa muito grande aguardando a cenourinha. E eu como essas cenourinhas igual tortuguita. Eu não consigo comer confeito enfiando ele inteiro na boca, sabe? Tipo assim, ah, pegar ele aqui e morder. Não, tem que comer primeiro a parte verde, depois a parte laranja. Eita, caiu um negócio aqui no meu pé. É igual tortuguita, que a gente come primeiro a cabeça, depois as patinhas, depois as perninhas, depois o rabinho, depois come o meio. Se você come tortuguita de um jeito diferente disso, você tá fazendo errado. Então vou provar aqui pela parte verde. Tem o mesmo gosto do ovinho, mas o psicológico faz parecer que é verde. É bem gostosinho. Tô dando confeitos. Agora vamos para... Calma, ansioso. Vamos comer o negocinho em volta. O chocolatinho branco. Vamos ver. Bom. Chocolatão branco derrete na boca, sabe? Bom, gostei. Calma que agora eu vou ter que comer o restinho dele porque tá muito bom. Agora vamos lá, vai. Eu sei que vocês estão ansiosos aí. Tão num desespero, olha. Sério, se você não tá com a cana na boca nisso, você não é humano, você é sobre-humano. Vai no médico, faz um exame que você não é um ser humano. Olha aqui, ó. Nossa, meu Deus do céu, que coisa mais gostosa. Olha isso aqui, ó. Tipo um mousse, galera, ó. Eu falei sorvete, mas não, ele é tipo um mousse. Nossa. É muito bom. A última vez que eu tinha comido um mousse gostoso desse jeito tinha sido no restaurante do Olivier. Sabe aquele entrecô do Olivier? Tem um mousse delicioso naquele restaurante. Mas esse aqui, geladinho assim do jeito que vem, cara, é muito bom, galera. É muito bom. Eu não sei se é cacau em pó que tem em cima, mas ele quebra aquele doce, sabe? Então é um bolo que ao mesmo tempo que ele é doce, ele não tem aquele saborzão de doce, enjoativo, pesado, sabe? Não, eu comeria acho que umas 10 fatias disso aqui. Ó, desmancha, não precisa nem morder. Vou pegar só um pedaço do pãozinho pra testar. É tudo muito gostoso. O bolo é bom. O recheio é bom. Ó, aqui acho que tem um pedaço de cada. Sem dúvida nenhuma, uma delícia, assim. Valeu cada centavo. Não importa se tem mais ou se não tem. Vamos raspar tudo. Que tá muito bom. Ó, galera, esse bolo dá facilmente para umas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas comerem fatias grandes. Assim, facilmente, 10 fatias grandes dessa espessura dá facilmente. Ou seja, se você dividir 119 por 10 pessoas, vai dar R$19,90 para cada um. Cara, R$19,90 para um bolo desse nível de gostosura não tá caro. Inclusive eu acho que até o domingo de Páscoa aí poderia... O Amor aos Pedaços tá te patrocinando, Caio? Não tá patrocinando nada, eu paguei isso aqui. Mas eu acho que fica uma dica aí pra quem quer, de repente, não, ninguém vai se reunir, né? Não tem época de se reunir, mas se você mora numa casa, ponto, com 5 pessoas, 6 pessoas, sei lá, e não quer gastar dinheiro com muito ovo, com essas coisas, compra um bolo desse, entendeu? Olha que maravilha. Aí vocês comem todo mundo feliz, etc. É isso, galera. Eu vou comer esse bolo ao longo de uns 3 dias aí, eu e a Jenny, porque a gente aqui é formiga, né? A gente gosta de um doce. A Jenny nem tanto quanto eu, mas eu mando que mando. É isso, galera. Então, obrigado por assistir esse vídeo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês estejam gostando dessa sequência em cena que nem eu mesmo tô acreditando que eu tô gravando pra vocês, beleza? Se você não é inscrito no canal, já sabe, tá perdendo. Tá perdendo porque todo mundo que é inscrito... Nossa, que coincidência, né? Dos últimos 15 ganhadores da Mega Sena, 8 eram inscritos no Ana Maria Brog. Que coincidência.
Das últimas 10 pessoas que ganharam o bingo do bairro, 9 eram inscritas no Ana Maria Brog. Se você pegar a lista de milionários da Forbes, dos primeiros 100 nomes, 82 são inscritos do Ana Maria Brog. Sei lá, se você quiser aproveitar essa coincidência, se inscreve aí. Fica a dica, se não quiser, também não se inscreve. Nem todo mundo quer ser rico, às vezes as pessoas só querem um abraço. Beleza? Valeu, pessoal, fui!